Salve, salve, rapaziada, voltando aqui com mais um vídeo. Bom, estamos aqui em outro dia e outra noite, como vocês podem estar vendo aí, né? Estamos de noite. Justamente porque a elétrica do Fusca ficou pronta, né? Então, hoje vou mostrar o que foi feito, como tá tudo, tá? Como ficou o porta-malas, tá? Dele, o motor ali. Creio eu que não vai ficar muito bom por causa do... Tá de noite já, né? Mas espero que fique bom. A frente dele aqui, ó, tá mais alta, tá? Porque eu ergui, né? Porque tava pegando muito. Então eu ergui um pouco a frente dele, só um pouquinho só mesmo. E o conforto já muda já, mano. Quando você erga o carro já muda bastante. Então a gente pode ver aqui a frente dele, ligado? Acho que eu erguei um dedo, coisas assim, né? E já dá uma diferença no conforto também, né? Claro que fica mais confortável, fica melhor pra andar, né? E não pega na caixa de roda, né, com distersão, né? Então isso é ótimo, né, para fazer manobra, tudo mais. Bom, mas sem mais enrolação, vamos que interessa, né? Vou antes de começar a mostrar aqui, vou ligar a lanterna do celular, pera aí, já volto. É o seguinte, as luzes do marcador do combustível, do velocidade do relógio. Não vai acender a luzinha, porque eu tenho que comprar o soquete, tá? Mas isso aí eu vou comprar já pra colocar. E esse aqui, esse da porta, né? Quando abre, não tá instalado, mas tá puxado já. Pode só comprar o suportezinho que quebrou. Enfim, de resto, tudo feito, tá? Então, eu vou mostrar pra vocês. Então aqui ó, a luz do óleo e do alternador acendendo normalmente, tá? Ok? Então beleza. Uma coisa que colocamos aqui, eu queria ter muito aí, que é difícil ver Fusca ter, é o quê? A buzina. Gostei pra caramba, mano, da buzina. E é alta, hein? Depois eu vou mostrar como ficou ali na frente instaladinho, né? Então a luz do óleo do alternador acendendo normalmente, né? Da bateria aí. Então, pra ver se tá carregando, tudo ok. Tá, então aqui ó, eu vou ligar pra vocês a seta, tá? Ó. E a seta tá voltando sozinho, né? Quando volta pro volante. Aqui, ó, pra direita. E o pisca-alerta. Tá ligado também. Agora vamos na parte de fora aí pra vocês tá vendo aí. Vamos ligar aqui, ó, o farol. Farol baixo, né? Então tá funcionando certinho. Tá funcionando. Lá atrás também tá acendendo todas as lanternas, tá ligado? Só vai faltar a luz de placa, porém o fio já tá aqui dentro. Quando foi só puxar, entendeu? Mas já tá tudo no esquema já. Então é a lanterna que tá acendendo. O estágio mais forte do farol, né? Acendendo bonitinho aí, ligado? Vou apagar aqui e testar a seta. Seta esquerda. Funcionando. Como vocês podem ver também aqui atrás, também funcionando tudo certinho. A direita também, tá? Tudo ok. E o pisca-alerta. Vou desligar aqui, acho que vai descarregar não, porque a bateria é nova. E tá carregando certinho, né? Então. Aí. O pisca-alerta. Tá funcionando também.
Então, todas as luzes aí funcionando do Fusca, né? Bonitinho. Aqui na frente também tá funcionando. Depois eu não sei se eu vou aproveitar esses furos aqui e colocar o milha. Acho que colocar só um só, colocar dois não. Tem dois furos porque já tinha já, né? Então colocar só um só. Talvez, tá? Não é coisa de fazer agora. Só futuramente, só tô dizendo. A luz de ré também tá funcionando, tá? Então deixa eu desligar aqui, ó. Colocar lá a ré aqui, ó. Embreagem. Beleza, vamos ver. É, a luz de ré acendendo também. Bacana. E esse aí, rapaziada, elétrica do Fusca aí finalizada, né? Vou tentar mostrar ali na frente, porém não sei se vai ficar bom a imagem, porque tá escuro já. Qualquer coisa eu gravo outro dia pra vocês. Começando aqui, ó, aqui foi o instalado chicote do... Por, o antes que tava no meu carro, né? Cheio de curto, né? Então... Uma elétrica zero agora aí, né? Graças a Deus tudo funcionando bonitinho. Agora é só manter, né, rapaziada? Aqui no porta-mala, eu acho que vou jogar uma tinta aqui, né? Muita gente vai falar, ah, mas isso era antes, né? Mas a gente isola aqui, ó. Não precisa pintar tanto ali em cima, né? Só mais aqui embaixo mesmo. Pra dar uma estética bacana depois, né? Mas assim ficou bacana também, mano. Olha. Aqui tem que tirar ainda essas rebarbas aqui que tirou, né? Mas quando tiver mais tempo aí, mais calma, eu vou estar fazendo isso aí. Mas tudo funcionando. E a buzina ficou por aqui, porque o cara lá falou que o carro é baixo, aí tá meio difícil de erguer ele, né? Então por enquanto vou deixar aqui mesmo, né? Se não atrapalhar o step aqui, né? Mas qualquer coisa eu tiro o tanque e coloco embaixo mesmo, né? Onde tem que ir, né? Golden.